Fala galera, tudo bem com vocês? Eu e minha princesinha estamos aqui prontos para ir pescar. Olha a galochinha dela, olha a botinha, gente, que coisa linda! A Dani vai ficar em casa porque ela vai gravar alguns vídeos, alguns trabalhos que ela tem que entregar. Então eu vou aproveitar e pescar de manhã com minha princesinha. A gente vai sozinho e lá tem um lugar que tem uma muretinha na frente da lagoa, então não tem perigo. Eu vou mostrar pra vocês quando chegar lá, daí ela pode ficar comigo. É uma muretinha bem alta, aí tem lugar pra sentar e a gente vai ficar lá pescando um pouco. Né, filha? Dá oi? Fala. Então, se você é novo aqui no canal, já se inscreva, deixa o like aí, ative os sininhos pra receber as notificações e me siga no Instagram, JogãoGonçalves98. E bora acompanhar essa pescaria e depois a gente vai voltar pra trabalhar. Gente, já chegamos aqui no pesqueiro. Olha só. Aqui, ó, a muretinha que eu falei. A Emilizinha tá aqui brincando. Dá oi, filha. Jogando raçãozinha pros peixes. Cadê os peixes? Que... Ah, as bolinhas. Ração do peixe, filha? Cadê os peixinhos? Cadê os peixinhos? Ela tá jogando pros peixes a comida, ó. Vem pra cá, filha. Ai, que metida. Emily, você tá pescando, Emily? Tá pescando? Ah, você tá pescando. Cadê o peixe? Oh, um truque? Ah, tá legal. Eu sei exatamente o que fazer. Sente-se em plano doce, ame e chobra, fruque. Olha lá o peixinho, filha. Cadê o peixe? Cadê o peixe? Olha o tamanhozinho. Peixinho, filha? Peixinho. Vamos pegar o peixinho, vamos pegar. Olha o peixinho, olha o peixinho. Peixinho. Ui, ui. Ui. Passa a mão no peixe. Passa. Ui. Pega o peixe. Olha o peixe, gente. Ela tá com medo do peixinho. Pega o peixinho. Olha o peixinho, filha. O pai pegou dois peixes de uma vez. Olha. Tem um nessa e um na outra, né, filha? Olha lá, um pequenininho. Dois peixinhos. Gente, já chegamos da pescaria. Eu e a Emilizinha tomamos um banho. Eu vou mostrar pra vocês a marmita que eu trouxe pra gente almoçar. Dá uma olhada nessa marmitinha. Ai, que gostoso. Minha princesa já tomou banho. Olha isso, gente. Torresminho. Peixe frito. Porco frito. Tem feijoada e tem um pedaço de frango ainda. A gente monta a marmita lá na hora, ó. Montei uma bem caprichada. E agora a gente vai almoçar. Galera, hoje eu quero dar uma dica pra vocês, que é esse limpador de forno. Quem me deu essa dica foi a Dani. Ela me ensinou a usar isso, ó, remove gordura sem raspar, né? Sem ficar ali raspando com a faquinha. Você passa o produto, espera uns 20 minutos, depois vem e lava com detergente. Olha só como é que ficou isso daqui, gente. Aqui em cima tava um pouco engordurado. Ele ficou totalmente limpo. Por fora também vocês podem ver como que fica limpo. E vocês sempre me perguntam sobre esse forno aqui, como é que é, como é que funciona. Ele é um forno da Philco de 60 litros, ele vai até 220 graus. Ele assa em cima e embaixo, ele tem a opção só de dourar, a opção só de ligar embaixo. Tem dois níveis de altura e ele é 220. Aqui em casa, todos os nossos utensílios domésticos são 220 para gastar menos energia. Como vocês podem ver, tem forno, micro-ondas, geladeira. A gente não tem ar-condicionado, mas a gente gasta em torno de R$ 250
de energia. Depois que eu comecei a fazer o empadão em casa, aumentou R$ 60 a nossa conta de energia. Antes vinha 190, então aumentou R$ 60. É pouco, galera, em vista aí de você pagar um aluguel, é uma grande diferença. E nesse forno a gente pagou R$ 699 em 10 vezes na Havan, 10 vezes de 69. Galera, eu e a Dani tava dando uma organizadona aqui em casa. Limpamos tudo aqui, a Dani limpou a geladeira, limpou tudo, deixamos bem limpo, limpamos o forno como vocês viram. E agora é 6h30, a gente vai abrir o delivery de empadão e eu vou mostrando para vocês aí os pedidos que forem saindo. Já finalizei esse pedido que saiu aqui, ó, 2 cones trufados, e saiu o nosso primeiro pedido do empadão, que são 2 escondidinhos, um sendo combo e uma coca 2 litros. Então a gente vai preparar agora rapidinho e já colocar para assar. Agora eu vou começar fazendo os escondidinhos. Já tô com os recheios aqui e vou começar a fazer a montagem. Vou gravar para vocês. Galera, saiu 4 escondidinhos, 2 de carne louca e 2 de frango cremoso. Um é combo e um saiu com coca 2 litros. Então eu vou entregar esse pedido e voltar para finalizar os escondidinhos rapidinho e sair para entrega. E no mercado comprar umas coisas, olha só o preço do Kit Kat. R$1,67. Eu já vou levar uma caixa e mais 10 unidades para Páscoa aí, pra gente já ir estocando. Tá muito barato. Há um sal também que acabou lá em casa e vamos ver se tem morango aqui no mercado pra gente comprar. Galera, o morango tá R$8,19. Vou levar uma bandeja, tá caro, mas vou precisar levar. Vou levar mussarela também, ó, subiu R$28,17 o quilo. Mas tem que levar aí umas 400 gramas pra gente fazer os escondidinhos. Escondidinhos prontos, galera. Agora é só ir pro forno para assar essas belezuras. 2 de carne louca e 2 de frango cremoso. Coloquei a gradezinha no máximo aqui para assar bem rápido mesmo, porque o escondidinho é só dourar que ele fica pronto. Galera, dá uma olhada nesses 2 pedidão aí, ó. Só saíram 2 pedidos, mais 2 pedidos grandes de ticket médio alto. Um deu R$59 e outro deu R$43. É, então eu vou embalar esses 2 pedidos que são 4 escondidinhos e sair para entrega rapidão. Pedidos prontos, galera, coloquei em 2 sacos assim, grampiei os 2. Agora é só entregar. Galera, acabei de chegar da entrega, agora eu vou jantar uma sopinha que a Dani fez. Olha só, sopinha de carne louca que sobrou de ontem. A gente esquentou e vamos jantar agora. Depois da janta, saiu 3 pedidos. Olha aqui, as comandas já estão impressas. Saiu uma empadinha de 250. Deixa eu ver o que mais que saiu aqui. Um brownie no potinho de 250 também. E aqui saiu um empadão de frango cremoso de 1 kg que eu já estou preparando. Aqui no forno a gente tem um empadão de 1 kg pré-assando e a empadinha quase pronta. Eu já deixei a massa aqui aberta, né? Vou tirar o empadão de 1 kg daqui a pouco para colocar para assar. Aí eu vou sair com aquela empadinha que já tá pronta e deixar o empadão assando. Aqui no freezer tem um brownie no potinho de 250 gramas de brigadeiro, creme de ninho e morango.
e brownie, que é uma delícia, faz sucesso aqui no delivery, que saiu também da doceria. O primeiro pedido da doceria tá meio parado hoje, sabadão aí a galera tá pedindo mais salgado. Galera, e saiu mais um pedido, um empadão de 1 kg de frango cremoso. Tô com 3 pedidos ali, 2 já estão quase prontos, o empadinho tá quase pronto, então vou preparar mais um empadão e tenho que fazer massa, porque a massa já tá acabando. O que eu tenho aqui vai dar pra fazer, pra pré-assar a parte de baixo, enquanto isso eu faço a massa. Galera, o empadão de 1 kg já tá pronto pra ir pro forno assar. E a empadinha de 250 tá pronta, que eu vou sair pra entrega. O forno ficou assim, ó, empadão de 1 kg assando e mais outro de 1 kg pré-assando. Tá saindo com 2 pedidos aqui, o forno tá a 1000 ali, bora entregar esses 2 que são perto um do outro e chegar pra entregar os 2 empadão de 1 kg. Já cheguei na entrega, fiz a massa aqui, ó, que top que ficou essa massa. Ela tá ficando mais clarinha, mais fácil de abrir e quando ela fica na geladeira, ela não fica dura. Depois eu venho trazer essa receita pra vocês, que eu fiz aí de novo, e tá ficando muito mais top a receita. Aqui já tá pré-assado o empadão, vou rechear e tampar e colocar pra assar. Aqui, gente, olha só esse empadão. Que lindeza, galera. Tô passando só a gema. Olha isso, ficando muito bonito. Empadão pronto, bora pro forno assar. E aqui em cima já tem um pronto, que eu vou entregar ele aqui pertinho de casa, umas 3 quadras. É o tempo de assar esse empadão aqui. Então, bora entregar esse. Galera, a pessoa que pediu esse empadão aqui de 1 kg, ela deixou uma observação. Caprichado, hein? Bem quentinha como da outra vez. Amamos. Olha só que legal, galera. Isso daqui é muito gratificante. Graças a Deus, os clientes estão adorando aí o nosso empadão. E olha isso, como que ficou bonito. Agora eu vou lá entregar rapidinho. Bora entregar esse enquanto o empadão assa. Já a gente tá voltando. Galera, acabei de chegar da entrega, o empadão já tá pronto e saiu mais um pedido. Um copo da felicidade e um cone de brigadeiro. O copo já tá pronto, o cone é 2 segundos para fazer, a casquinha já tá pronta e é só rechear e embalar. Galera, o pedido tá pronto, olha só o empadão que bonito, bem douradinho. O copo da felicidade e o cone de brigadeiro. Já são 11h20 da noite, a gente já fechou os 2 aplicativos. E por hoje vai ser só esses pedidos. Pedidos pronto, galera. Agora eu vou sair para entrega com esses 2 últimos pedidos. Galera, como vocês viram a nossa rotina aí, fui pescar com minha princesa enquanto a Dani gravava alguns conteúdos aqui para alguns trabalhos que ela tinha que finalizar. A Emilizinha adorou pescar comigo. A gente vai pescar mais vezes. E vocês viram aí também a nossa rotina, saiu 4 escondidinhos de uma só vez. Foi um pouco corrida, a gente abriu o delivery mais ou menos umas 6 horas da tarde. Tivemos que fazer algumas coisas quando eu cheguei da pescaria, a gente foi organizar a casa, lavar o forno, organizar tudo, deixar tudo certo pra a gente abrir o nosso delivery. Então agora eu vou tirar a palavra do dia com vocês. Vou tirar a palavra do dia agora com vocês. Vamos ler. O Senhor é bom, um refúgio em tempos de angústia. Ele protege os que confiam nele. O Senhor é bom e ele protege os que se refugiam nele. Então, não desanime, siga em frente. Se você está com medo, está se sentindo desprotegido, se agarre em Deus, que ele será o maior conforto para você e a maior fortaleza e te dará ânimo e força para continuar e nunca desistir. Então, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Se você é novo no canal, já se inscreva, deixa o like aí, ative os sininhos para receber as notificações e me siga no Instagram, JogãoSalves98. E até mais, galera. Tchau, tchau.